Olá, pessoal, como é que vocês estão? Ontem eu fiz um vídeo que é assim: 200 quilos no leg. Duvido, conto uma história. Vou deixar o link na descrição para vocês ir ouvir essa história. Eu sou o professor Maurício Hadi. Prazer. Me formei em 2004. Desde os anos 2000, quando eu entrei na faculdade, já comecei a estagiar. Então eu venho treinando, trabalhando, dando aula desde os anos 2000. Comecei a treinar com 16 anos, estou com 41. Fiz 11 ou 12, não sei. Depois vocês voltem, contem para mim, por favor. Com 120 quilos, 60 de cada lado, eu mostrei. Fui até a falha com cadência. Cara, teve uma época que eu coloquei muito mais peso no início de carreira, mas nunca senti tanto como agora. Então, é isso que eu faço na minha consultoria. Eu ensino a treinar. Ensino a treinar para professores, praticantes e estudantes de educação física, tanto presencial, aqui comigo, tanto à distância. Os contatos, todos os contatos estão aqui na descrição. Não é milagre. Não é milagre aqui, não é milagre à distância. É um conhecimento, bom senso para você treinar dentro do seu melhor. Volta no vídeo e repare como é que se treina. Com técnica, com segurança. Musculação é isso. Musculação é funcionalidade, é saúde. Seja para qualquer área. Muito obrigado. Dá um like. Compartilhe e se inscreve nesse canal.